Beleza? Olha aqui, sendo mais um vídeo. E galera, no vídeo de hoje eu estou aqui com mais um vídeo de Liga XYZ. E olha só, estamos aqui batalhando contra um Bull Falante, mano, que é um Pokémon até que da hora, né? Eu vou tentar capturar ele aqui, galera, de uma vez. Vamos lá, então, usar um Bubble aqui. Ih, nosso Greninja não aguentou. Nosso Greninja não aguentou, galera. Ok, ó, vamos fazer aqui nosso Volcarona, então. Ok, vai. E pronto, galera. Agora é só esperar um pouquinho que vai tomar um pouquinho de dano. Calma, Bufalante, por favor, não morra. Não morra, por favor. Vai, Ultra Ball, por favor, vai, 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 vai. Captura, captura, captura. É, não deu, ele morreu. Enfim, galera, por isso que eu queria tentar com o Greninja mesmo, mas é, acabou que deu ruim. Olha, essa boca aqui é agressiva, hein, mano. É agressiva, hein. Tá, ok, ok. Beleza, tchau, tá bom. É, ninguém aguenta meu... Eita, que é isso, ó? Que é isso, galera? Todo mundo quer batalha contra a gente aqui, mano. Eu tô dentro do meu Hippodon, mano. Caraca, galera. Ok, agora sim, tamo tranquilo. Todo mundo queria batalha com o Hippodon, só que ele é da hora, né, mano? Ele é da hora, mas ninguém aguentou, né? Ok, então vamos lá, galera. No vídeo de hoje, eu já tenho que te falar pra vocês, olha. Mas já tem um negócio aqui do meu lado aqui, ó. Olha só, galera. O que que tem aqui? Olha, tem um presente. É, isso aqui na verdade já tinha. É o seguinte, galera, hoje é Natal. Então, ó, Feliz Natal pra todos vocês. Pra todos vocês aí que tá assistindo esse vídeo. Ok, manda um Feliz Natal pra mim, pra mim, pra família de vocês também. Ok, e é isso aí. Eita, eita, mano, que é isso? Todo mundo quer batalhar comigo hoje, só porque é Natal? Ô, louco. Tá, ok. Vamos batalhar aqui então. E olha, olha só, esse aqui até que aguentou, né? Até que aguentou. Ok, galera. E é o seguinte, hoje eu vou até estar procurando aqui um bioma de neve, mano. Só pra estar batalhando com vocês aí com os pokémons de neve. Porque, mano, é Natal, tá ligado? É Natal, então vamos olhar, né? Olha, tem um Nidorino aqui também. Nossa, hoje tem muito pokémon diferente aqui na vila, né? Ok, vamos batalhar com ele aqui também, com o nosso Greninja, que eu tô treinando ele, galera. Porque no último vídeo, pra quem não sabe, meu Frogad evoluiu, não é verdade? Olha só, eu tô com um Greninja aqui agora, né? Porém, eu ainda quero evoluir pra mega evolução dele, ok? Mas eu vou estar fazendo isso aí no próximo vídeo, beleza? Então vamos lá agora pro bioma de neve. É o seguinte, eu preciso pegar meu filho aqui. Vamos voar bastante, até procurar um bioma de neve aí. Quando eu chegar lá, eu volto com vocês, ok? Então, valeu, vamos lá. Ok, galera, eu cheguei aqui no bioma de neve. Olha só, mano, esse negócio de gelo aqui que é mó da hora, mano. Será que tem algum Pokémon da hora aqui? Será que tem? Acho que tem. Eu vou ter que andar a pé, vou andar a pé. Que aí você deve aparecer algum por aqui, né? Quando a gente tá montando um Pokémon, não aparece. Eita, mas peraí. Caraca, mano. Mano, tem um negócio do Papai Noel ali. Uma árvore de Natal, ô louco. Olha, Maurípe, tem umas Maurípe aqui. Ô louco, caraca, mano, olha isso. Será que é a casa do Papai Noel? Eu não sei, hein. Eu não, ô louco, olha só, tem pirulito aqui e tal. Né, agora cadê o Papai Noel, galera? Meu Deus, ele tá aqui. O Papai Noel tá aqui, galera. Ô louco. Ih, tem que batalhar com ele. Vamos batalhar então, vamos batalhar então, vamos lá. Ô louco, mano. Ih, o que o filho vai fazer? Tem um Delibird, nível 30. Tá, acho que aguenta, acho que aguenta. Vamos usar o Full Attack aqui. Boa, deu muito bom, galera. Ó, e aqui agora vamos usar aqui o nosso Greninja, que tá um pouco inválido, mas é, ele aguenta também um Salsbuck, né? Vai, usa o Water Pulse aí. Boa, Greninja, caraca. Ah, vamos usar o SmackDown pra ver o que acontece. É, ele não é um ataque tão bom não, né? É, eu queria outro. Ok. Vamos treinar só com o Greninja, galera. Peguei bastante XP. O que? Ah, o filho foi nível 49. Achei que era o meu Greninja que foi pro nível 49. Caraca. Tá, vamos aqui então o Bubble. Vai. O Bubble não é tão forte assim. Meu Deus, tá. Water Pulse. Ai, agora sim, mano. Quanto Santler. Olha, esse Santler tem regeneração, hein? É da hora. É da hora, hein? Ih, ele deitou meu Greninja. Mas eu tenho uma coisa aqui que pode funcionar. Calma aí. Vou usar um Volcarona aqui, vou usar mochila. Item de batalha, não, né? Isso aqui não. Eu vou usar um revive, galera. Eu vou usar um revive aqui no meu Greninja, né? Ok, aí, boa. Meu Greninja evoluiu. Evoluiu não. Ele reviveu, né? Ok. Eita, quase que ele morreu, galera. Quase que ele morreu, tá? Ok, restaurador de HP, hiperpoção no meu Greninja.
Ok, agora sim, mano. Agora sim, eu quero treinar ele, galera. Vamos lá, o Wader Pulse agora. Boa. E tomara que ele não regenere a vida. Vai, vai, vai. Boa, galera. Deitamos aí. Ok, agora. Olha, tem uma Jinx. Ô, louco. E o meu Greninja foi pro nível 37, galera. É isso que eu queria, tá ligado? Era isso que eu queria. Vai. Eu quero deixar ele o mais forte possível, galera. É, isso não afeta o Greninja, né, Jinx? Ok, vai. Vamos aqui então, o Wader Pulse novamente. E mais um Wader Pulse. Quer ver? Olha só, vamos lá. Mais um Wader Pulse GG, galera. O Papai Noel, Papai Noel, o que que tá fazendo, cara? O que que tá fazendo? Você tá forte, hein, mano? Você tá forte, hein, velho? Tá, ok. Vamos aqui mais um Wader Pulse agora. Ô, louco. Ô, louco, mano. O Wader Pulse é o melhor ataque do meu Greninja. Caraca. Ok, vai. Aguenta um pouquinho, Greninja. Aguenta um pouquinho aí, meu irmão. Vai. Usa aqui uma poção nele, vai. Só pra regenerar um pouquinho, só. Aqui que eu tô pobre, né, galera? Eu tô pobre, né? Ok, vai. Aí, usa. Nossa, vou descer o Wader Pulse. Por favor, não erra dessa vez. Não erra dessa vez, Greninja. Aí, cara. Boa, mano. Ok, e agora vamos aqui mais um Bubble. Será que o Bubble vai dar ataque? Olha, o Bubble até que tirou bastante, hein? Ok. E o Wader Pulse é o melhor, cara. O Wader Pulse é o melhor. Porém, nosso Greninja não aguentou mais. Já batalhou bastante. Jogou muito bem, Greninja. Ok, agora vamos aqui o de fogo, né, mano? Que de fogo é super efetivo, tá ligado? Só pra acabar de uma vez. Ok, galera. Ih, o que tá acontecendo aqui? Calma aí, calma aí. Estão querendo batalhar com o meu Paldão aqui, mano. Calma aí, cara. Calma aí. Eu ganhei alguma coisa. Eu ganhei. O que que eu ganhei? Ué, eu não ganhei nada? Eu não ganhei nada? Ué, Papai Noel. Ué. Ué, ah, eu queria um presentinho. Tá, ok, galera. É, eu acho que eu não ganhei alguma coisa, não. Pera aí. O certo seria eu ter ganhado Pokébola, eu acho, né? Sei lá. É, eu não ganhei nada. Eu tô bem bad, mano. Eu tô bem bad. Tá, eu vou aqui na casa. O que tem nessa casa aqui, galera? Olha, é um Pokéstop. Vamos pro nosso Pokémon aqui, então. Ô, louco. Ô, louco, galera. Fomos bem receptivos aqui. Ok, prontinho. Aí, agora o que que a gente pode fazer? Ah, eu acho que é só isso mesmo, basicamente, né? A gente veio aqui e batalhou contra o Papai Noel. E obviamente, galera, eu já sabia que tinha o Papai Noel aqui, tá ligado? Eu já sabia, né? E nossa, que vontade de pegar essas Pokébolas aqui da árvore, mano. Que vontade, mano. Que vontade, velho. É, mas acho que não pode. Eu acho que não pode, gente. Tá, ok. Eu acho que vamos voltar pra casa então, né? Mas antes, eu quero dar uma voltinha aqui nesse Bama de Neve pra gente encontrar algum Pokémon diferente, né? Ok, galera, olha só o que eu encontrei aqui na neve, mano. Um iglu, cara. O que que tem aqui, será? Meu Deus, será que tem boss aqui dentro? Pokémon, será? Ah, não. Ah, parece a casa de alguém, será? Não, não tem nada aqui não, velho. Tem nada aqui não. É, acho que tinha alguma coisa secreta aqui, sei lá, tá ligado? Uma dungeon. Tá ligado? Não tem nada não, é bem, bem normal. Ok, deixa eu tampar isso aqui de novo. Aqui é o de alguém, né? Vai que é de alguém. Ok, ih, olha só o Pokémon tá aqui, galera. Epauleon, vai, vou batalhar por aqui. Tentar até capturar ele, vai, vamos ver se consigo. Ok, filho. É, você não é tão efetivo quanto ele, então é você que eu quero batalhar. Vai, aí, usa só seu Fury Attack aí. Por favor, não mata, mano. Não mata, não. Ô, Epauleon, não mata esse cara, não, por favor. Vai, Fearow, mais um. Que eu sei que, tipo, o Fearow, ele é tipo voador, né? E voador é bem fraco contra, tipo, gelo. Então, ó, olha só, olha só, olha só. Ai, meu Deus, tá. Eu vou usar um ataque bem básico aqui agora, né? Que esse aqui, ó. Aí, vai, vai, vai. Vai, usa. Ai, matou. Matou ele, mano. Caraca, quando eu não quero matar, mata. É sempre assim, tá ligado? E quando eu quero matar, eu morro. É a vida, tá ligado? Mas aquele Pokémon não era tão forte assim, não, né? Ok. Então é o seguinte, vamos tentar. Eita, o que é isso aqui? Carablast, nunca vi esse Pokémon na vida. Tá, vamos rodar mais por aqui pela neve, galera. Pode ter alguns Pokémon aqui diferentes. Vamos lá então. Ô, galera, o que eu encontrei aqui? Ah, deve ser boss, certeza. Quando eu encontro Pokémon muito grande assim é boss. Ah, mas não é não, não é não. Caraca, um Crabonab. Eita. Crabominable, né? Tipo, como se fosse um abominável, tá ligado? Ok, então vamos lá, galera. Vamos capturar ele. Mano, vamos tentar, na verdade, né? Vou usar aqui um Wader Pulse. Acho que não vai dar tanto dano, não. Ó, foi mais ou menos, tá ligado? Foi mais ou menos. Porém, o nosso Greninja. Olha! Olha, galera! Caraca! Agora, aquele momento de usar o meu Fearow, tá ligado? Vou usar aqui meu Fearow, né? Vou usar aqui o Fury Attack. Ok, calma, calma, calma. Boa! Nossa, que susto, mano!
Eu usei o Fearow porque o Fearow é tipo voador, e tipo voador não dá tanto hit assim no da neve não, né? Ok, então ó, chegou o momento. Vamos usar aqui o nosso Volcarona, né? Não vou atacar com ele, né? Vou usar aqui só a Pokébola, né? Aí Ultra Ball, por favor, captura, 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 Caprominable, captura, vai, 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 vai. Capturei. Meu Deus do céu, mano. Caraca, galera, agora mano, agora é o momento de vocês, tá ligado? Porque eu nunca vi esse Pokémon na vida, porque eu sou do, tipo, das antigas, tá ligado? Eu sou assim, mais ou menos até a terceira geração, segunda, mais ou menos, né? E, mano, comentem aí nos comentários se esse Pokémon aqui é bom, ok? E por qual Pokémon que eu posso substituir aqui na minha equipe, se ele for melhor do que algum da minha equipe, ok? Enfim, calma aí, tem alguma coisa estranha aqui atrás também. Deixa eu ver, galera. Deixa eu ver aqui o que que é isso. O que que é? É só. Isso aqui é Pokémon? Ah, não. É só uma pedra, né, mano? É só uma pedra que eu tento pegar. É, não dá. Que não dá pegar pedra assim. Caraca, galera. Meu Deus do céu. Bom, galera, então é isso aí. Eu não encontrei mais nenhum outro Pokémon, nem nada do tipo aqui. Mas encontrei um outro iglu, né? Onde eu coloquei minha carne para esquentar aqui, ó. Já tá até esquentado aqui, beleza, né? E é isso aí, galera. Ó, olha só, mano. Vou até batalhar aqui pra finalizar. Vou batalhar com esse carinha aqui, ó. Vou batalhar com esse carinha que eu tô precisando de dinheiro, tá ligado? Vem cá, vem cá. Olha! Olha a equipe Rocket, será, mano? Que tá fugindo de mim aqui, eu não tô gostando disso. Tá. Olha, pera aí, equipe Rocket mesmo? Calma aí. Butar, dig. Aí, ok, e. É, mano, o Hippopotamus tá na frente. Aí, boa, galera. Olha a equipe Rocket mesmo! Ô, louco, tá? Agora só por isso eu vou usar o Dig, mano. Vou usar o Dig aqui, ó. Vai, aí, uso o Dig. Aí, vai, Hippopotamus. O Hippopotamus não tá errando o Dig. Tá errando o Dig, é? Ué? Tá, ok. Então vou usar aqui o Volcarona. Vai, Volcarona, você é mito. Você é mito. Vamos derrotar a equipe Rocket, vai. Ok, Flamengo, é. Aí, GG. Tá ligado? GG, vai, ok, mais um, e mais um, e. Mano, que isso, minha Volcarona é muito OP, mano, é muito OP, gente. Caraca, mano, quando eu vi esse Pokémon, eu falei, tem que capturar, eu tenho que capturar, tá ligado? Aí, ó, olha aí, olha isso, olha isso. Meu Deus do céu, galera. Mas enfim, foi isso o episódio de hoje. Feliz Natal pra todos vocês. Especial de Natal hoje aqui, ó. Tô até na neve aqui no clima pra vocês. Ok, então é isso aí. Manda um Feliz Natal também pra sua família que tá assistindo o vídeo aí com vocês. Sei lá se tá assistindo. Mas um Feliz Natal pra eles aí também, ok? E é isso aí, galera. Se você gostou desse vídeo, deixa o like. Se inscreve no canal se ainda não é inscrito e assista os outros vídeos do canal que também estão muito top, ok? E é o seguinte, galera, eu tô postando vídeo todo dia às meio-dia e meia, 3h30 e 7h30 da noite. Então passa no canal nesses horários aí que vai ter vídeo novo pra vocês aqui, ok? Enfim, galera, é isso aí. Muito obrigado por assistir, valeu, falou e Feliz Natal! Tchau! Ué, galera, quando eu cheguei aqui na minha casa tinha um baú aqui, mano. Que é isso? Peraí. Ah, não. Não, não é possível. Não é possível. Papai Noel me deu um presente, cara. Me deu um Waterfall. Caraca, mano. Meu Deus, tá, ok. Tem aqui Charge Beam. Porém, esse Waterfall acho que seria muito bom no meu Green Ninja, né? Ok, então vamos lá, mano. Vamos spawnar o meu Green Ninja aqui. Vamos usar o Waterfall nele. Caraca, velho. Caraca, mano, olha o dano do Waterfall. É muito dano, tá ligado? É muito dano mesmo. Ok, e eu vou substituir no lugar desse Smackdown aqui, porque eu não achei um ataque assim tão bom pro meu Green Ninja, né? Ok, então vamos lá. Vamos colocar aqui, pronto. Será que agora deu? Será que deu? Será que o nosso Green Ninja agora tem a parada? Mas era pra ter gastado no negócio aqui. Será que não funcionou? Deixa eu ver aqui, ó. Aqui lutar Waterfall. Caraca, mano. Meu Deus do céu, galera. Olha isso. Mano, é muito OP. 80 de dano, galera. 80. Caraca, é muito OP. Meu Deus do céu. You've been out all night, I don't know where you've been. You're slurring all your words, not making any sense. But I don't fucking care. At all, 'cause I have had